تعرف تلك المشكلة عن تقلبات الحصص التمويل. أسمعنا. É melhor agir com discrição.
Disseram que o harém dele é o lar de centenas de mulheres, isoladas do olhar de homens. Talvez esse lugar seja mais protegido que a Lamute. Dizem que nenhum homem pode entrar no harém a menos que seja eunuco ou o próprio califa. Não sou nenhum dos dois, então isso vai ser interessante. Nem pensa nisso. Continua andando. Isso foi amigável. Vou ter que dar outro jeito de entrar. A influência dela diminuiu. Seus seguidores minguam a cada dia. Kabiha é uma ótima mulher, Farah. Ela era. Enquanto Al-Mutal Akil estava vivo. Mas o filho dela não o sucedeu e o tempo dela já passou. Quando a maré baixar, você será levada para o mar? Eu não gosto de me envolver com política, Nazrin. Por favor, sabemos o que você é. Já chega! Os novos eunucos vão chegar a qualquer minuto. Encontre-os no portão, Makira. E tente não estragar tudo. Vamos, Nazrin. Novos servos significam novos rostos no harém. Se eu tivesse o uniforme de um eunuco, poderia me infiltrar. Preciso da sua ajuda, amigo.
Ivan Bascon. Ma mushkila to dosto. Peraí, o quê? Isso é meu. E aquela ali quase sai impune. Ela é uma pervertida. أقام دباغ المنجر. جلويا تنيكا. أكنا في يوم المنصور. ذلك غير معتاد. Parece servir. É uma pena alguém já estar usando. Melhor eu esconder você agora. Mais um membro de Tahabin. Eu preciso investigar. Me mostre o caminho adiante. Sai! Agora. Eu fico indignada.
أنت؟ ما هذا إذا؟ في نهاية المطاف. Eles estão me procurando. Isso não te pertence, guardas! Pouco apertado no peito e na barriga. Tomara que funcione. Tamara, eu te conheço? Acho que não. Hoje é meu primeiro dia. Eu não quero me atrasar. Makira, assalamu alaikum. Conhece ele, Makira? Eu... O quê? Já se esqueceu de mim? Não, não, eu sinto muito, é que faz tempo. Tudo bem, eu entendo. Meu rosto é bem esquecível, diferente do seu. Farah está me esperando. Cá entre nós, ela é assustadora. Por favor, não quero me atrasar.
Deixe-o entrar, Abbas. Baraka la rufiki, Saidati. O que você está fazendo? Hã? Makira! Eu só estava... Invadindo o escritório de Kabiha? Você não é um eunuco! Vá embora, eu vou contar para Nazrin! Vou contar para Fara! Contar o quê? Que você me deixou entrar? Acho que não vão ficar felizes com isso. Você é uma Kahramana, não é? Você serve e atende às necessidades das concubinas. Quando foi a última vez que perguntaram o que você precisa? Alguém que não vai julgar. Alguém que você poderia esquecer que esteve aqui. Você deve precisar de alguma coisa, Makira. Ou querer. Realmente tem uma coisa. Abbas no portão. Ele tem olhos para Fara. A Umualad. Ele não olha para mim. Mas Fara usa uma tinta para fazer os olhos parecerem maiores. E se eu tivesse um pouco, acho que ele poderia... Não precisa dizer mais nada. Estou ao seu serviço. Onde posso encontrar essa tinta? No depósito, mas ninguém além de Nazrin pode entrar. Fara confia tudo a ela. Até a poção mágica. Fara tem uma poção mágica? Ela faz Nazrin carregá-la. Diz para ela quando quer um gole. Deixa o hálito dela horrível. Mas eu daria tudo para experimentar. E você vai. E em troca, Makira, o que você vai me dar? A chave do escritório. Tinta para os olhos e poção mágica. Seu desejo é uma ordem. Tinta para os olhos e poção mágica. Sério mesmo? Essas não são as notas, Aisha. É melhor parar. Araxes, Burison e Farafain de Exalei. Desculpa, não estou entendendo. Mas o que é essa poção mágica? Ah, já sei. Álcool. Olhos maiores podem ajudar o meu disfarce. Não, foco, Basim. Você precisa da chave. Peguei a tinta e a poção. Agora vamos pegar a chave. Aí está você. Ah, obrigada. As outras dizem que eu sou nova demais para as tintas e poções, mas não sou nova demais para saber por que usam essas coisas. Claro que não. Agora, a chave... Só sabem mais que eu porque leram esse livro. O Jardim e seus Mistérios. É sobre biologia, o corpo e seus segredos. É bem infame. Você já leu? Não. Fara guarda ele nos aposentos do califa.
Ficam no telhado e são totalmente proibidas. Makira, tínhamos um acordo. Por favor, você podia só pegar o livro e trazê-lo para o meu quarto. É na ala leste, à esquerda. Ah, tá bom. Mas aí você me dá a chave. Tinta poção, agora ela me faz pegar livros indecentes. Eu queria me passar por servo, não ser um. Senhor, está perdido? Não devia estar aqui. Ei, o que aconteceu? O quê? Como que essa... Vende fumaça? Aposentos dignos de um califa. O jardim e seus mistérios. Nada de muito indecente no título. Acho que essa é a ideia.
A ambição de Abu Abdallah não tem limites. Mas, Farah, ele ainda não acredita que vai tomar o trono? Conhece a mãe dele? Você, Kabirra podia não ligar para atrasos, mas não sou tão tolerante quanto ela. Sinto muito, Farah. Não vai acontecer de novo. Farah! Para você, ela é Serati. Ou Yuma Walad. Vá fazer o seu trabalho. Aí está. Aproveite. Vamos torcer para ela não inventar mais tarefas. Acho que criei um monstro. Preciso de uma opinião sincera sobre o meu poema. Eu estou com dificuldade na 23ª estrofe. Qual é a estrofe? Esquece, Filisteu. Você, me diga que já leu Al-Kindi. Sinto muito, Saidat. Ai, será que ninguém mais lê? O livro está no seu quarto. Agora? E aí? Meus olhos estão maiores? Enormes, Makira. Preciso da chave. Essa poção te dá confiança. Eu sinto como se pudesse dominar o mundo. Sim, eu conheço essa poção. Tínhamos um acordo, Makira. A chave. Agora. Espera. Você tem que devolver a poção para Nazrin. Se Farah descobrir que sumiu, ela vai ficar furiosa. Aí eu te dou a chave, eu juro. Tá bom. Enquanto eu estiver fora, beba um pouco de água. Essa é a última vez, Basim. Coloque o pé no chão. De volta ao seu lugar. A poção está de volta. Está tudo bem. Agora vou pegar a chave com Makira, nem que tenha que arrancar das mãos dela. Pronto! Eu acabei! Obrigada. Engraçado, eu tô com um pouco de dor de cabeça. O que vai acontecer agora? Você vai me dar a chave. Ah, tá bom. Não tá com ela? Tem medo da Kabirra? O que foi? Não, não. Ela já era. É o que todos dizem. É só que eu tava me divertindo. Aqui está. Finalmente. Agora é hora de encontrar as respostas. Um mapa do Califado e de Alamut.
Um livro autografado com os poemas de Arib. O oceano, o deserto, a cobra e a pomba. Me lembro desse perfume. Senti o aroma dele no bazar. E talvez no harém. Mas em quem? Um grampo de cabelo. É da Ning. Quando Kabir conseguiu pegá-lo? A sala é enorme, mas está vazia. Parece ter coisas faltando, incluindo a própria cabirra. O que aconteceu? A Farah não vai beber nada! Coisa da bebida dela. Eu vi Nasrin dando a ela. O que foi? O que você deu a ela? Ela sempre bebe isso. Ela pediu pra mim! É inofensivo! Chama isso de inofensivo, Nasrin! É melhor você ir. Agora. Me dá a chave. O que aconteceu com ela? Eu. Você não devia ter me deixado sozinha com aquele frasco. Vou vasculhar os quartos. Você, comigo! Eu não fiz nada! Eu não machuquei ela! O que você fez? Relaxa. Não tem ninguém olhando. Vamos estar muito ocupados com o livro que está no quarto de Nasrin. No quarto de Nasrin? O jardim e seus mistérios. Nada indecente, só um estudo sobre ervas nativas, suas propriedades medicinais, venenosas, cosméticas. Peladona. Erva moura letal. Em pequenas doses, deixa os olhos lindos. É uma pena ter usado tudo nela. O quê? Você as viu? Farah e Nasrin. Espalhando veneno em todo o mundo. Contando mentiras e boatos sobre a minha senhora. Kabirra. Uma morta, a outra em desgraça. Ninguém vai ouvi-las. E a Sila? O que é você? Leal. Na ausência de Kabirra, eu defendo o trono daqueles que podem substituí-la. O escritório dela tá vazio. Ela te abandonou, Makira. Você serve a uma senhora desleal. Ela vai voltar do palácio assim que o perigo tiver passado. Você não deveria ter me contado isso. Não faz diferença. Você nunca a encontrará. Agora, vai com calma. Tem crianças por perto. Ah, belo uniforme. Combina com você. Não posso fazer nada pela Farah. Mas se Kabirra é a chefe da Ordem, ainda posso salvar quem ainda sofrerá pelas mãos dela.